probably say. I could probably say. Bom dia, aventureiros. Aqui é o Roberto. Bom dia, aqui é a Márcia. Nós somos do canal Aventureiros Sem Destino, né? Viemos hoje gravar aqui em Terra Nova, no Parque Florestal. É isso aí, vou mostrar para vocês no YouTube. Não deixa de se inscrever no canal, deixar aquele like e compartilhar com os amigos aí. É essa coisa bonita aqui, eu vou gravar agora aqui para vocês darem uma olhada. Olha a cor dessa água aí, pessoal. Ó. Muito bonito. Tell me what you gotta think is better tell. You're such a right here, right now. I want to prove you. Right here, right now, I want to prove. I can probably say, I don't know what to do. I don't know what to do. Don't know what to do. I can probably say, I don't know what to do. I don't know what to do. Don't know what to do. I can probably say, I don't know what to do. I don't know what to do. Don't know what to do. I can probably say. If you tell me what am I supposed to do, I'll forget you. Nothing's gonna change my love to you. I will catch you. Rhythm's gonna hustle, but it doesn't kill. Yeah, understand, girl. Show me what you gotta think is better pill. You're such a right here, right now, I want to prove you. Right here, right now, I want to prove. I can probably say, I don't know what to do. I don't know what to do. Don't know what to do. I can probably say, I don't know what to do. I don't know what to do. Don't know what to do. I can probably say. Pessoal do canal Aventureiros Sem Destino, estamos aqui hoje no balneário, aqui em Terra Nova, para mostrar um pouquinho para vocês, viu? Igual eu falei, é muito bonito aqui, ó. É uma área verde, um parque florestal aqui, ó. O rapaz fez um restaurante aqui, uma comida boa. Daqui a pouco, dá meio-dia, a gente vai almoçar. É um lugar bom, né? Vou mostrar um pouquinho do que tem aqui. Tem uns quiosques, né? Aqui no meio, debaixo do mato. As árvores bem arborizado aqui, ó. É um lugar gostoso, ó, pra vocês verem. Aí tem uma trilha para quem gosta de caminhar também. Do outro lado, ó, tem vários quiosques lá do outro lado, né? E é isso aí. Ó. Muito bonito, hein? Aí, pessoal, atravessei do outro lado aqui para mostrar para vocês um pouco aqui, ó. Muito bonito. Vamos dar uma volta aqui na beirada. Vou mostrar pra vocês um pouco debaixo das árvores aqui em cima aqui. Falou? Ó, pessoal, aqui em cima aqui tem um campo de futebol aqui, ó. Um lugar bom para o pessoal estacionar o carro aqui, ó, né?
um campo de futebol aqui, tem um. Tem mais quiosque lá debaixo das árvores lá. Um campo bem limpinho. E a Márcia tá ali já tirando as fotos. O rapaz veio chamar ali, o almoço tá na mesa. A gente tem que chegar aqui e marcar o almoço, né? A maioria do pessoal traz carne, traz tudo e aço aqui. Como a gente tava passando, aí não deu tempo da gente trazer carne e fazer um assar aqui na churrasqueira. Daí eu pedi pra ele fazer o almoço pra nós aqui. Mas é um lugar bem bom. Um lugar familiar. Bom pra passar um final de semana aqui, ó. Né? Olha pra vocês verem. Tem mais gente ali do outro lado ali, ó. Tem um outro lago azul aqui. A água bem azulzinha. Uma piscina para as crianças. Né? Olha pra vocês verem. Olha, pessoal, aqui tem uma queda livre aqui de água. Onde vem por queda, não é puxado de com rede elétrica, nada, ó. Tipo um mijolo de antigamente, que quem não conhece aí, primeiro socava uma farinha desse tipo aqui, ó. Olha pra vocês aí. Muito bonito. Aqui tem um barquinho pra quem quer andar de barco aí, ó. É legal aqui, meu. Paga R$10 a entrada. E você pode pegar uma churrasqueira para vocês assar carne. Tem vários quiosques desses espalhados. Não deixe de se inscrever no canal, deixar aquele like e compartilhar com os amigos aí pra gente estar podendo fazer mais vídeos como esse para vocês. Isso aqui é muito interessante. Tem gente que nunca viu um. Os mais novos aí nunca viu um trem desse aqui. Esse aqui é um mijolo. Cai água ali, aquele pau levanta lá, ó, aquela madeira, coloca a farinha lá. Ele soca por conta, por queda livre. É isso aí. Muito bonito. Falou. Vamos almoçar lá, senão vai esfriar a comida. Depois eu dou sequência no vídeo. Aí, pessoal, vamos almoçar aqui agora, né? Tudo rústico aqui, ó. Tipo um carroção. Muito bonito aqui, ó. É. Churrasqueiro traz na mesa aqui pra nós, ó. Muito bom. Ah. Vocês têm que vir mais vezes aqui nesse balneário aqui, que é muito beleza. Ó, aqui no balneário, Parque Florestal, Sítio do Padre, tem tudo isso aqui, ó. Mesa de sinuca, tem onde as crianças brincar aqui, ó. Criança, quem vem com crianças pequenas, tem umas boias pra brincar também no rio. E é isso aí, ó. Isso aí você encontra tudo aqui dentro do Sítio do Padre. Aqui na cidade de. Na cidade de Terra Nova. É muito bonito aqui, ó. A refeição nossa aqui, o almoço, foi servido em cima de um tipo um carroção. Pra quem não conhece, aqueles carroção de antigamente que tinha que puxar, que o cavalo puxava aí, ó. Só que fizeram tipo uma mesa dele aqui, ó. Aí foi servido o almoço em cima deles aqui, ó. Uma tábua aí de. Não sei do que é, se é Itaúba, o que é, mas. Muito bom aqui, hein? Recomendo pra todos vir dar uma passada aqui. Se tiver passando no BR-63, chegar aqui e conhecer. Pessoal, a gente almoçou ali dentro ali, ó. Aqui é a entrada. Entrada aqui, mas é até chegar lá em cima é uma trilha. Muito bonito. Depois eu vou gravar ela pra vocês ali. Aqui tem uma das crianças brincar também, ó. Né? Fizeram de pneu. Tem até uma moto de pneu aqui, ó. Olha que bonito. Criançada se diverte aqui, ó. Esse aqui é tudo no Sítio do Padre.
uma criatividade enorme aqui, ó. Muito bonito. Ó, a Márcia já tá no pé de bode aqui, ó. Feito de pneu também. É meu Camaro azul esse, ó. Esse é o Camaro azul dela. Bonito, hein? Bem criativo, né? Oi? É criativo, né? Você viu só? É, ué, só de pneu. Ficou muito bem, bem feito. Tudo, ó. Se é bom, os móveis. É aquela moto que eu filmei lá, é diferente. Esse é o tratorzinho, né? E aqui é uma motoca, ó. Ó a motona aí. Olha o espaço desse aqui, ó. Estacionamento bem amplo. Ó, pessoal, aqui feito de Itaúba aqui, ó. Um lugar pra você sentar, ó. Tem um enxalé aqui também pra você alugar, pra passar a noite, se você quiser. A pessoa que preferir passar a noite aqui, ó, tem um chalézinho, ó. É um lugar bem organizado aqui, muito bonito. Ó, pessoal, estacionei o jipinho lá, ó. Nosso mini home lá, mas a gente não vai pousar aqui, a gente vai seguir viagem. Só passemos aqui, almoçamos. Eu acho que não sei se a gente vai entrar nessa água aí, mas tá chamando a atenção demais. Aqui é uma área de festa aqui, ó, onde o pessoal fica aqui, ó. Uma área de festa. Vou entrar um pouco aqui, pessoal, dentro do salão de festa aqui, tá? Mostrar uns carroção velho que tem aqui, ó. Tem um pessoal que tá acampado aqui jogando uma sinuca aqui. Aí, pessoal, tem um carrocinho, essa é uma carroça pequena aqui, ó. E ali tem uma outra, uma trilhadeira aqui, pra quem não conhece, ó. O pessoal jogando uma sinuca aí, ó. De boa. Aqui é o salão de festa aí, beleza? Vou mostrar ali embaixo agora pra vocês aí. Pessoal, pra quem quer assar carne, bastante carne, tem vários tipos de churrasqueira aqui, ó. Tem essa aqui, ó, que é enorme, né? E tem uma outra aqui que é boa também, ó. Aqui, ó. Pessoal, assando uma carninha aqui, ó, de boa, tomando uma. Todo mundo se divertindo aí. Ó, mostrei pra vocês aquela hora, o lago ali, ó. Né? O pessoal sentado lá do outro lado lá, ó. É um espaço muito bonito aqui, ó. Tá? É familiar, bem legal. Aí, pessoal do canal Aventureiro, estamos saindo aqui, ó, do balneário aqui, vamos entrar aqui nessa mata aqui, fazer uma trilha e ir do outro lado ali, pra gente mostrar um pouquinho do outro lado ali, da onde tem o campinho ali e tal. Mas passa por aqui, aqui é a entrada. Essa trilha aqui é uma trilha diferente. Em vez da gente fazer a pé, a gente faz de carro. Olha, é uma trilha boa, hein? Mas tem como fazer trilha a pé também. Aqui tem as cabaninhas no meio do mato. Thank you.
Esse é o pessoal almoçando aqui, ó. Rapaz, ali o pessoal do Ribas, de Peixoto de Azevedo. Um abraço aí pra vocês aí, ó, pessoal. E aqui tem outras famílias aqui, ó. Acabaram de almoçar também. E é isso aí. Vamos seguir viagem. Falou, pessoal. Até mais. Não deixa de se inscrever no canal, deixar aquele like lá e compartilhar com os amigos aí. O pessoal tá numa festa lá do outro lado. E aí, pessoal, aqui estamos saindo aqui do Parque Florestal, sítio do padre aqui. Ó, tem uma pedrinha aqui que nós subimos aqui, meia rústica. Mas vai embora, vamos sair lá em cima, no alto. É uma fazendinha aqui muito boa, hein? Essa aqui é uma pedra, uma pedrona que tem aqui, enorme. Olha pra vocês verem. O local aqui é agradável demais, aqui é muito bom, hein, meu? Aqui tá recomendado pro pessoal vir passar um final de semana e alugar um chalé aí. Não é caro. E passar o final de semana aí. Falou, pessoal, vamos subir aí. É, Marcio? É isso aí. Bora. E aí, Roberto? E aí, vamos continuar, vamos sair lá na entrada do sítio do padre. É isso aí, pessoal, aqui é a entrada do balneário aqui do Parque Florestal, sítio do padre aqui, ó. Entra aqui e desce a morro abaixo aí, é muito bom lá. I can probably say. Probably say. Say.